Tá aí mais uma luta. Jogos abertos do interior, na cidade de São Bernardo do Campo, no ano de 2006. Representando a cidade de São Caetano do Sul, dirigida pelo seu técnico Ivan, auxiliado pelo Antônio. Tá aí James Jim Pereira, capacete vermelho, camiseta vermelha, no corner azul, representando a cidade de Santana de Parnaíba, tendo como técnico Jefferson Cruz, tá aí todo de azul, Raimundo Barbosa Bolfin. Na categoria, ambos de 54 quilos, peso galo. Dois grandes lutadores, James Jim, na época servindo a seleção olímpica. A equipe quase toda da seleção foi contratada pela equipe de Santos, para representar a cidade de Santos. Mas nesses jogos abertos, James Jim Pereira representou a cidade de São Caetano do Sul. Em 2005 ele representou a cidade de Santos, onde foi medalha de ouro nos Jogos Abertos de Botucatu em 2005. Esse ano de 2006 ele está representando a cidade de São Caetano do Sul. O árbitro é o Norberto, um grande árbitro, um árbitro que sempre teve considerações pelos lutadores por ser um bom árbitro. Sempre imparcial nas suas decisões. Uma luta difícil, onde Raimundo Barbosa Bonfim tinha um preparo físico muito bom na época. Suas lutas foram sempre combates difíceis, mas ele era um grande guerreiro, ia para cima, batia forte. As lutas dele sempre foram essas brigas boas aí de se ver. James Jim Pereira, mais técnico por estar na seleção e participar de vários torneios nacionais e internacionais, tinha uma técnica muito apurada, mas a luta está bem justa aí. Está aí o Jefferson Cruz, o técnico do Santana de Parnaíba, de Raimundo Bonfim. Primeiro round, 4-0 para o Cone Vermelho, portanto, para São Caetano, de James Jim Pereira. Está aí abaixo a cabeleira do Antônio e do Pitu. Exibindo aí os seus cortes de cabelo. Uma baixa cabeleira, hein? James Jim indo para mais um round. Iniciou o segundo round. James Jim tinha uma postura no ringue em que ele abaixava a guarda e fazia o vai e vem nas pernas, né, entrando e saindo, para pegar os seus adversários num contragolpe, e se dava muito bem com isso, né? Era o estilo dele. Portanto, era um lutador difícil de ser abatido por conta da sua técnica, né? São Caetano do Sul contra Santana de Parnaíba.
Jogos Abertos do Interior 2006, na cidade de São Bernardo do Campo. De vermelho, Jamie Jim Pereira. De azul, Raimundo Barbosa Bonfim. Árbitro, Norberto. Os dois lutando aí para tentar uma medalha de ouro nesses Jogos Abertos. Terminou o segundo round. Nesse segundo round, Raimundo Bonfim reagiu, fez 4 pontos, mas Jamidim Pereira fez 7. É 7 a 4, portanto. Vamos para o terceiro round. Numa luta em 4 rounds, estamos no terceiro. Raimundo tentando tirar a diferença na pontuação para poder fazer o último round de igual para igual, né? Então tá aí uma luta muito pegada. Tá aí o Pitu arrumando o calção aí, a coquilha, e Jamie Jim Pereira. Vamos para a luta, tá bom? A luta continua. Raimundo tem que reagir nesse round, que é para levar a decisão no último round. Mas Jamie Jim, nos seus contra-golpes, está se saindo muito bem. Como eu falei, Raimundo Bonfim vai pra cima mesmo, bate mesmo, né? Tentando ganhar a luta. Jamie Jim mais tranquilo, né? Ele tem mais experiência, mais luta no cartel, né? Então, já sabe muito bem como é que se comporta em cima do ringue. Acabou o terceiro round. Vamos ver a pontuação, como é que está. Já está um pouquinho maior nesse round. Vamos para o último round, quarto e último round. Está aí o Pitu, seu pupilo. Está aí o Antônio dando uma instruçãozinha aí para Jamie Jim controlar a luta nesse último round. Thank you.
James Dean batendo e saindo, né? Era a sua estratégia para o último round. E Raimundo Bofim querendo entrar para dentro, para tirar essa diferença. Tranquilo, James Dean, sabendo que a luta tá ganha, último round. Bem tranquilo, só esperando o suor do gomo para os jurados dar vitória a eles. Raimundo Bonfim teve um probleminha aí também, já vai ser resolvido. Tudo bem, continua a luta. Acabou a luta. Os dois se pegaram aí, não pode, isso não pode. Isso é antiesportivo, tem que ter calma. Acabou a luta, tem que se abraçar, não pode ter esse tipo de coisa, né? Tem que ter um respeito entre os lutadores. Se continuasse ali, podiam ser desclassificados. Vamos ao vencedor. Jean Pereira, a sua baixa cabeleira, foi o vencedor da luta. Vamos à premiação, né? Medalha de bronze, prata e ouro, na cidade de São Bernardo do Campo. Medalhas de bronze. Medalha de ouro vai para James Jim Pereira. Medalha de ouro. Medalha de prata. Raimundo Bonfim. Raimundo Barbosa Bonfim, da cidade de Santana de Parnaíba. Agora as medalhas de bronze. Kevin Santos, cidade de São Bernardo do Campo. E outro bronze. Angivaldo Teles, da cidade de Piracicaba. Parabéns aos medalhistas da categoria Galo 54 quilos.